Modos gregos, temidos pelos iniciantes, vagueiam pelas sombras, à procura dos músicos mais inexperientes. Feras da antiguidade, que ocupam um lugar talvez mitológico, mas certamente lendário no imaginário dos músicos. Donos dos títulos mais medonhos, mais difíceis de decorar do mundo da música. Jónio, Dórico, Frígio, Lídio, Mixolídio, Eólio. E o mais arrepiante de todos, Locre. Em tempos, pensou-se que finalmente tinham desaparecido, extintos, pela ação do tempo e pela coragem de heróis. Não podíamos estar mais enganados. Eles estiveram sempre aqui, nas sombras, à espera, como que numa hibernação musical. E fomos nós que os acordámos desse sono profundo. Agora estão mais furiosos do que nunca. Reinventaram-se, estão mais fortes, mais rápidos, chegando a qualquer género musical com uma facilidade com que nunca tinham conseguido nos seus tempos de origem. Será que tens coragem de os enfrentar? Será que os consegues domar? Fica por aí e descobre. Olá a todos, o meu nome é Guilherme Franco e seja muito bem-vindo ao canal da Gitana. Antes de continuarmos, já sabes, deixa aquele teu like que nos aquece tanto o coração e não te esqueças de subscrever o canal para ficares a par de todas as novidades. Introdução forte, não foi? É, mas não precisas ter medo. É verdade que muita gente olha para os modos gregos desta forma, como se fossem feras, como se fossem bestas assustadoras. Mas não é assim tão complicado quanto isso. Isto não é nenhum conceito amaldiçoado que só os fortes, só os mais experientes no mundo da música é que se podem atrever a querer explorar. Nada disso. Na verdade, este conceito é a soma de quatro matérias que nós já demos aqui no canal. As escalas maiores e menores, os campos harmónicos e os tipos de acordes, as relativas e as paralelas que foram abordadas no vídeo sobre acordes emprestados. Mas agora a questão é, será que já tens estes conceitos bem aprendidos, bem decorados? Convém teres. De qualquer das formas, eu vou ajudar neste vídeo. Primeiro, o que é que são os modos gregos? Os modos são subcategorias de escalas, ou talvez possamos dizer que são novas formas de organizar as notas de uma escala. Mas com que propósito é que nós fazemos isto? Os modos servem principalmente para expressarmos emoções, sensações e conceitos que dificilmente conseguiríamos expressar através das clássicas escalas maiores e menores. Basicamente, estamos a alargar o nosso espectro de cores. Por exemplo, será que existe uma opção mais brilhante do que uma escala maior? Existe. Há um modo que é uma opção mais brilhante do que uma escala maior. Nós vamos ver. E será que existem modos mais escuros do que a escala menor? Yep, existem. E também vamos ver. É engraçado que aqueles que gostam de jogos de computador talvez já estejam um bocadinho habituados a esta coisa dos modos. Talvez não conheçam os modos da música, mas utilizam modos com frequência. É verdade, no mundo dos jogos costumam utilizar-se modos. Ou seja, nós temos um jogo que tem um objetivo, um propósito, tem um cenário, tem determinadas personagens, determinadas características, e nós podemos adicionar um modo. Ou seja, uma nova visão, uma nova lente, um novo objetivo, um novo propósito para aquele mesmo jogo. Aproveitamos as características do jogo para outro propósito diferente e adicionam-se personagens e ferramentas e lugares e mapas. Muitas vezes isso são chamados de modos do mesmo jogo. Aqui é praticamente a mesma coisa. Como sempre, vamos escolher uma escala para começar e vai ser a escala de Dó maior. E agora vamos fazer uma coisa que poucas pessoas fazem ou poucas pessoas explicam quando estão a ensinar esta coisa dos modos gregos. Mas nós aqui vamos fazer. Vamos fazer o campo harmónico, antes de mais nada. Ou seja, vamos adicionar um acorde para cada nota da escala. Ficam assim 7 acordes, como já vimos noutros vídeos. O objetivo é percebermos qual é o tipo de acorde que acompanha cada uma das notas, ou seja, que vai acompanhar cada um dos acordes. Isto vai ser útil mais à frente. Desta forma, é mais fácil percebermos quais é que são os modos que estão mais perto da escala maior e aqueles que estão mais perto da escala menor. Sim, mesmo estando a começar com uma escala maior, a escala menor vai estar lá metida no meio. A seguir, vamos fazer algo super simples, que é escrever a escala várias vezes, mas de cada vez que nós escrevermos, vamos começar com uma nota diferente. Começámos com Dó, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, agora vamos fazer Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, e por aí fora. A começar no Mi, no Fá, no Sol, etc. De seguida, vamos colocar aqueles nomes esquisitos que falámos no início. O primeiro modo é o Jónio, a seguir temos o Dórico, o Frígio, o Lídio, o Mixolídio, o Eólio e o Lócrio. Mas como demos aquele passo extra logo no início, aquele passo que pouca gente dá, de falar do campo harmónico
Quando estamos a iniciar os modos, nós agora temos uma vantagem. É que nós agora sabemos quais é que são os modos que estão mais perto do lado positivo, o lado da escala maior, quais é que estão mais perto da escala menor, o lado negativo, e quais é que estão, ou qual, neste caso, é que está mais perto do lado diminuto. Ficamos a perceber que o modo jónio, lídio e mixolídio são modos mais perto da escala maior. Ficamos também a perceber que o modo dórico, frígio e eólio estão mais perto da escala menor. E por último, o lócrio é diminuto. Portanto, já utilizámos a matéria das escalas maiores e menores para fazer esta coisa dos modos, também já utilizámos o conceito dos acordes e do campo harmónico, falta-nos falar das relativas e das paralelas. É verdade, este exemplo que nós temos aqui, esta tabela, é aquilo que eu gosto de chamar de modos relativos. Repara como o sexto modo, o modo eólio, é uma escala menor natural, é aquilo que nós chamaríamos de relativa menor. Ou seja, a escala relativa à escala de Dó maior. Basicamente, a matéria das relativas diz-nos que, se pegarmos numa escala maior e começarmos essa mesma escala, essas mesmas notas, mas a partir da sexta nota, ou seja, a sexta nota passa a ser a nossa primeira nota, no caso de Dó seria Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, nós vamos ter uma escala menor natural e podemos fazer isto com qualquer escala. Esta vai ser a relativa menor. Portanto, dentro de uma escala maior, há sempre uma escala menor natural à espera de ser usada. Mas este é exatamente o mesmo conceito que nós utilizámos para fazer todos estes modos. Portanto, podemos dizer que esta tabela é a tabela dos modos relativos. Todos eles são uma nova forma de escrever a escala de Dó maior. Mas para mim, esta é a parte seca dos modos. É a parte menos interessante. Claro, podes utilizar este conceito de uma forma mais isolada. Estás a improvisar por cima de uma música. É uma música que tem uma progressão de acordes que está em Dó maior. E de repente deparas-te com o acorde de Fá. Dentro dessa progressão de Dó maior tens o acorde de Fá maior. E tu podes utilizar o quarto modo, neste caso é o lídio, para fazer, por exemplo, Fá lídio, não é? Ou seja, vais começar ali no Fá e vais tocar como se essa fosse a escala em questão durante aquele acorde. Fá lídio. Sim, podes fazer isso. Mas o que realmente me fascina nisto dos modos são as paralelas. Em música, no geral, as paralelas é quando tu tens duas escalas, uma maior e uma menor natural, que têm a mesma nota de partida e a mesma nota de chegada. Mas lá pelo meio, têm algumas notas diferentes. Por exemplo, Dó maior e Dó menor natural são escalas paralelas. Elas têm a mesma tónica, começam com Dó e acabam em Dó. Mas lá pelo meio há muita coisa diferente. Uma é maior e outra é menor natural. Mas o que é que isto tem a ver com os modos? Espera, não sejas apressado, já vamos chegar lá. Voltemos às relativas. Vamos fazer os modos relativos da escala de Sol maior. Vamos sair agora um bocadinho de Dó maior e vamos para Sol maior. É aquela escala que tem um sustenido no Fá. Repara que aqui nesta nova tabela nós temos um modo que começa com a nota Dó. Agora vamos agarrar neste modo e aproveitá-lo para a nossa nova tabela. A tabela das paralelas da escala de Dó maior. Ou seja, a tabela em que os modos começam todos pela nota Dó, para formarem os modos paralelos da escala de Dó. Já ocupámos o primeiro lugar, portanto, Dó jónio, ou Dó maior, e ocupámos também o quarto lugar, Dó lídio. Porquê? Porque era também o quarto lugar, o Dó lídio, de Sol maior. Fomos retirar à escala de Sol maior. Vamos fazer a mesma coisa, mas para os modos relativos da escala de Fá maior. Esta é a escala que tem um bemol no Si. Logicamente, também vamos encontrar um modo que começa com a nota Dó, que é o Dó mixolídio, o quinto modo relativo à escala de Fá maior. Estás a perceber como é que isto funciona? Está tudo interligado. Mas a tua pergunta é, como é que alguém chega a estas conclusões? Espera lá, como é que nós, a trabalhar na escala Dó maior, vamos lembrar-nos sequer de que precisamos de ir à escala de Fá maior, por exemplo, para ir buscar o quinto modo? Ou como é que nós nos vamos lembrar que é preciso irmos à escala de Sol maior para irmos buscar o quarto modo, que por acaso é o lídio e que tem lá um Dó? Como é que nós nos vamos lembrar disso? Temos que fazer todas as escalas possíveis e imaginárias para chegar a essa conclusão? Para vermos onde é que estão? Não. É muito mais simples do que isso. Vamos então ver o caso de Fá. Nós fomos à escala de Fá maior, fizemos aqueles modos relativos todos e percebemos que estava lá um modo que começava em Dó no quinto lugar. Como é que alguém chega a esta conclusão? É um raciocínio super simples. Nós estamos à procura do quinto lugar. Vou voltar a repetir. Estamos à procura do quinto
lugar para a nossa escala, para a nossa tabela, para os nossos modos. Então o que é que tu fazes? Tu vais pensar em que escala, esquece esta coisa dos modos, em que escala, escalas simples, maiores, em que escala é que o Dó está na quinta posição? O Dó é a quinta de que escala? Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Quinto lugar. Então, desta forma, se eu estou à procura do quinto lugar, eu só preciso de saber em que escala é que o Dó ocupa o quinto lugar. É tão simples quanto isso. Depois, eu sei que o quinto lugar é, efetivamente, o mixolídio. Ou então, podemos simplesmente analisar a estrutura de tons dos modos relativos, a tabela das relativas, não é? E pegamos nisso e agora colamos para os paralelos e vamos fazer uma por uma, não é? E estar ali a corrigir com sustenidos e bemóis para encontrarmos cada um dos modos. Talvez seja mais simples para ti dessa forma. Ficamos assim com a tabela dos modos paralelos de Dó maior. Mas tu podes fazer isto com qualquer escala, a partir de qualquer nota. Os modos paralelos de Ré maior, de Mi maior, Fá maior e por aí fora. Agora, cada um destes modos tem um som característico. É aqui que vais perceber o porquê de muitas vezes termos que utilizar estes modos gregos e não podemos simplesmente utilizar uma escala maior ou uma escala menor. Isto é muito utilizado, por exemplo, em música de filmes. Queremos representar aquele cenário, aquela emoção, aquela característica. E não há escala maior ou menor que vá conseguir representar isto tão bem quanto um destes 7 modos. Uma regra para facilitar. Quanto mais sustenidos o modo tiver, mais brilhante ele é. Quanto menos sustenidos ou mais bemóis tiver, menos brilhante é. Portanto, o lídio é o mais brilhante de todos. Chega a ser mais brilhante do que a própria escala maior. Depois temos a escala maior, que é chamada também de um modo jónio. De seguida, o modo mixolídio, dórico, eólio, frígio e, por fim, como sempre, o locre. Portanto, este espectro de brilho pode ajudar-te a perceber qual dos modos é que deves utilizar em cada situação da tua composição musical. E agora, é nesta fase que aquela história do campo harmónico se torna ainda mais valiosa. Sabermos que tipo de acorde é que pertence a cada modo, aquela história esquisita do início. Eu vou tocar o acorde de cada modo, aquilo que nós vimos lá atrás, o acorde principal de cada modo, e por cima vou tocar o modo em questão. Tocar aqui qualquer coisa relacionada com o modo, para tu perceberes o som de cada modo e como está associado a estes acordes maiores, menores e diminuto. Ao mesmo tempo, eu vou colocar aqui umas frases, uma descrição interpretativa destes modos, mas é a minha interpretação. Tu podes olhar para isto e, na verdade, ouves uma coisa completamente diferente. Mas pronto, esta é a minha interpretação. Thank you.
pronto, espero que tenhas gostado desta super aula sobre modos gregos. No início isto parece uma coisa super complexa, mesmo monstruosa, como eu disse no início, mas não é nada disso. É tudo uma questão de prática. Quanto mais tempo tu passares de volta destes conceitos e a criar com estes conceitos, isto é super importante, arregaçares as mangas e criares as tuas próprias músicas com modos gregos, entenderes mesmo como é que vais utilizar, mais intuitivo isto se torna. Mas sabes onde é que podes aprender ainda mais sobre os modos gregos? Neste livro, Teoria Mágica Musical, a Bíblia dos Músicos. É verdade, aqui também se fala de modos gregos e até se fala de uma forma diferente daquela que falámos aqui, com outros nomes e tudo, portanto, podes aprofundar ainda mais este conhecimento. E se gostas desta coisa de escalas diferentes, não é? Tens aqui tudo, tens escalas indianas, escalas chinesas, pentatónicas, tens aqui muita coisa, portanto, o link vai ficar na descrição. E nós vemo-nos, como sempre, no próximo vídeo. Até já!